Pedro já tá aqui comigo, eu tava aqui já tomando um cafezinho, porque hoje eu fiquei com vontade de tomar um cafezinho. É, junto com o meu convidado. Pedro, tava sentindo sua falta, faz tempo que você não anda por aqui. Tava com saudade também. É, várias coisas que falta a gente desenrolar, hein, Pedro? É, eita, aguardo. Vou nem dizer nada, que já nossos telespectadores mandam mensagem aí pra gente. Bom, gente, Pedro tá sempre aqui junto com a gente falando sobre tendências, novidades dentro do mercado da arquitetura, que é um mercado que vem crescendo muito e tomando uma grande visibilidade, coisa que antes não tinha tanto isso, né, Pedro? Exatamente, acho que as pessoas estão cada vez mais entendendo que a arquitetura não é só a beleza, é o conforto de morar bem, de estar num lugar agradável, de estar bem, né? É, e a praticidade que algumas vezes a gente vem buscando diante da correria do nosso dia a dia, né? Acho que é por isso que as pessoas, que essa questão vem crescendo, vem mudando o olhar das pessoas, né? Antigamente, não, vou fazer aqui mesmo, eu mesmo e o pedreiro. Mas, e não tinha orientação profissional. Mas isso realmente faz muita diferença no dia a dia, quando a gente vai vendo aquela prática diária e tudo mais. E os lugares parece que ficam maiores, sim, né? E tendo prejuízo também, às vezes. Porque pronto, Pedro, é. Fazendo uma coisa, orientação de um profissional qualificado, você vai gastar, porque faz, tá errado. Aí depois que chama um profissional, aí quebra, faz de novo, então... Só prejuízo. Gasta duas, três vezes. Duas, três vezes. Bom, gente, hoje a gente vai falar sobre um tema que eu realmente também não conheço, mas ele mandou algumas imagens e trouxe dicas também aí, porque no dia a dia a gente lida com muitas demandas e tarefas diferentes. Casa, família, trabalho, fé, saúde, filho, menina é coisa, viu? Parece que tá assim, equilibrando, todo dia a gente tá aqui, ó, matando leões e equilibrando pratos, né? Mas é isso aí, gente, vida real. É desse jeito mesmo, a todo instante, a todo momento. E aí a gente vem vendo assim, Stefânia, o que isso tem a ver dentro da arquitetura? Tem tudo a ver, né, gente? Como eu tava falando, a praticidade, junto com o que você sonha, o que você quer. A gente já tem imagens aí de maximalismo, né? Maximalismo, minimalismo, se conversam, Pedro? Como que funciona isso dentro de um ambiente? O que, que é isso, na verdade? Eles são opostos um do outro, né? A gente fala muito hoje de minimalismo, que é os ambientes cada vez mais discretos, portas embutidas, eletrodomésticos escondidos. Ah, é? Isso é minimalismo? Isso é minimalismo. Menos móveis, aquela velha do menos é mais, né? A gente vê muito isso e o pessoal cada vez usando mais. E muito pouco se fala do maximalismo, mas tá ganhando muito força. Porque junto com o minimalismo, que é essa ausência de detalhes, essas linhas retas que tá muito em alta, as pessoas estão sentindo uma falta de identidade nas casas, uma falta de aconchego. Do que você gosta. Uma falta do que você gosta, uma falta ali de representar na sua casa, no seu lar, o que você realmente gosta, o que você realmente curte. Então, muitas pessoas sentindo falta disso, e o maximalismo vem sendo o oposto disso. Trazendo cada vez mais, expondo tudo que você gosta, juntando tudo que você gosta, independente de cor, de qual objeto, de qual móvel. Então, ele é uma junção ali coerente de tudo que você gosta, sem medo de críticas ou sem medo ali do julgamento dos outros. Afinal, quem vai morar é você, né? A casa é sua, a meu casa irmão. É sua. A casa é sua. Tem uma música, né? Bom, meninos, deixa essa foto aí, que essa daí eu quero saber. Representa o maximalismo? Representa. Gente, realmente é bem muita informação. Exato. Não é um estilo pra todo mundo, né? Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Mas a essência do estilo é o quê? Misturar tudo que você gosta. Gosto de uma parede colorida? Coloco. Quero expor todas as minhas fotos em quadros? Exponho. Sem ter aquela preocupação de colocar todas as molduras iguais, por exemplo. Tem uma coleção de vinil? Coloco todas. Porque assim, igual eu falo, a gente precisa pegar referências, inspirações e às vezes fazer ali uma adaptação ou outra para cada pessoa. Uma das coisas mais difíceis quando eu fui fazer um projeto foi exatamente escolher o meu estilo. Porque eu gosto de todos os estilos. Eu acho que... Ali, Stefânia, pelo amor de Deus, e agora? Como é que um vai... combo de cada é estilo. É um combo de cada estilo. Porque eu adoro esse estilo... Isso aqui é industrial, né? Aqui do programa é um estilo industrial. Foi eu mesma que escolhi. Mas eu morro de vontade de encher isso aqui de quadro, entendeu? Igual essa imagem que você colocou aí. Aí da outra coisa que eu adoro muito e já quero colocar, já quero até dicas pra vocês, pra gente mudar aqui alguma coisa, colocar umas plantinhas ali. Ah, o verde tem que ter. Pronto, queria colocar umas plantas lá naquela parede. Olha aqui, eu já fazendo aqui uma consultoria, viu, minha gente? E aí como que é unir todos esses pensamentos, esses gostos? É o maximalismo? É, o maximalismo, como eu falei, ele não busca a perfeição, né? Que muitos estilos procuram isso. Ele faz ali a junção do que você gosta e a exposição. Ele é composto, por exemplo, não é um estilo que surge do nada.
ele leva anos para compor um espaço maximalista. Por quê? Porque tudo ali tem um propósito. Não é eu chegar numa loja, comprar tudo e montar. Não. O maximalismo, ele tem muita questão do sentimento, da ideia do que está ali. Então, você vai na viagem, você comprou, sei lá, um prato de parede, comprou uma taça. Aquilo vai agregando a sua coleção. E isso vai formando o espaço maximalista, que é a junção de várias coisas que fazem sentido, mas com objetos diferentes, decorações diferentes. Tudo isso compõe o maximalismo. Histórias, né, que a gente vai contando diante do que a gente vai vivendo, que a gente quer trazer para dentro da nossa casa também, né, exatamente, Pedro? Ele permite, ele busca exatamente isso, que fique à mostra exposto ali na sua casa, coisas que ele traga bons momentos, boas recordações, uma memória afetiva. Porque realmente, se a gente for ver, a gente tem tanta coisa legal às vezes em casa, fotos, recordações, que só de ver nos fazem bem e fica guardado. E é isso, Pedro, você trazendo esse novo, não é um novo estilo, desculpa, esse estilo aqui para os nossos telespectadores até mostra que você pode sim conversar com um arquiteto, porque às vezes as pessoas têm medo de conversar com um arquiteto. Sim, isso de abrir que a gente não morde. Porque disse assim, mas eu não vou nem mostrar isso aqui pra ele, porque ele não vai querer colocar dentro do meu projeto, dentro da minha casa. Exato, e é o que acontece. Às vezes, quando eu falo com os clientes, eu percebo que eles querem me agradar, falar coisas que eles acham corretas na visão dele, ou que acham chiques, bonitos, pra me agradar. Eu falo, gente, olha, se você gosta de uma parede verde e amarelo, me fale, eu preciso saber de verdade o que você busca, o que você quer. Não tô aqui para agradar, eu tenho que a gente chegar no consenso do que você gosta, fazendo ali as adequações necessárias, para chegar no resultado final que agrade todos, entendeu? Olha só, gente, é isso que o estilo maximalista traz para você deixar expressar os seus desejos, as suas vontades, não que você não possa em outros estilos, né? Claro, olha só outro exemplo, é muita cor, né, Pedro? É, tem muita cor. É um estilo, como eu falei, ele é um estilo que mistura várias coisas e não tem um segmento. Então, por exemplo, eu não tenho que ter um ambiente todo na cor branca, todo na cor bege, ou combinar cores neutras, por exemplo. Eu posso ter uma parede colorida, posso ter um sofá de outra cor. Cores assim que até a gente acha que brigam com o outro, mas que se a gente for ver na composição ali total, tem uma harmonia. Porque não é também só jogar as coisas. Tem uma liberdade, mas não é só colocar de qualquer forma. A gente busca senão, ali uma harmonia. Senão vai ser aquele grande... nem sei dizer o que é um brechó. É, uma, né, coisa misturada. Uma coisa misturada, né, gente? Aí tem vários espaços instagramáveis aí nesse espaço aí, viu? Pra quem gosta de gravar um stories, é um estilo maravilhoso. Gente do céu, próxima foto pra gente ver aí, compartilhar com o pessoal de casa. Também, ó, gente, se você tem alguma ideia pra fazer na sua casa, pode mandar pra gente que a gente compartilha também. Se você tem perguntas, pode mandar pra gente. Nessa foto a gente vê que o teto tá pintado, Pedro. O teto tá pintado. Muita gente tem medo, né? O teto sempre é aquele branco, todo mundo tem medo de apostar na diferença aí do teto. Mas o teto, como é um elemento grande, uma base grande, a gente pode sim trazer informações pra ele, trazer mais detalhes. Porque o maximalismo é isso. É riqueza de detalhes em tudo. Ah, eu adorei os quadros. Ele não é aquela coisa, como a gente comentou, minimalista. Ele é riqueza de detalhes em tudo. Na decoração, nas pinturas, em todos os detalhes. Eu acho que a gente podia colocar algo mais aqui no nosso estúdio. Será que vão deixar? O meu estúdio é minimalista, né, Pedro? É, ele é um minimalista. É o quê? Ele é um minimalista chique, com mistura de industrial. Agora você falou, acho que você pegou um pouco de tudo que você gosta. Peguei um pouco de tudo que eu gosto. Ele tá dizendo, é minimalista com industrial. É porque eu sou desse jeito, é um problema. É um mix. Eu sou um problema pra fazer um projeto. Stephanie, como é? Eu gosto de tudo. Aí eu gosto, eu tô toda de preto. Eu adoro esses ambientes escuros, uhum, assim, todo preto, aquela coisa black. Eu acho, sim, lindo. Só que não dava certo pra TV. Então, sim, tem que ter algo claro, tons, mas eu também gosto do industrial. Eu gosto dessa pegada, assim, de ferro, de, sim, ferragens, né? Que combina com preto também, né, sim, Pedro? Mas eu poderia trazer, olha só, mais uma maximalista aí. Eu podia trazer isso, assim, também pra algo durante o dia, assim, pra TV? Sim. Por exemplo, nessa imagem, em comparação às outras, a gente vê que ela é um pouco menos informação. Então, assim, a questão de cor... E tem muito verde nessa aí. Muito verde. A presença de plantas também é uma característica desse estilo. É, não é obrigado a serem cores gritantes, cores vibrantes, né? Podemos, sim, ter uma cartela um pouco mais amena, mas mantendo aquela essência da mistura das coisas, mistura de estilos, então... móveis de estilos contemporâneos, com estilos clássicos, tudo isso pode se misturar e conversar assim entre si. Trazendo isso, assim, bem perto dos nossos telespectadores, da nossa realidade, da minha, né, também. Quero fazer alguma mudança em casa e não tenho uma verba. Dá pra gente dar essa repaginada com...
coisas que a gente tem em casa. Adorei esse estilo maximalista, Estefânia. Eu posso fazer isso com o que eu já tenho na minha casa, gastando pouco? Sim. Ah, o estilo, ele busca muito você usar, expor o que tem e o que gosta. Então, você tem aquela coleção de fotos. Você pode colocar uma moldura e já dar outra vida para sua parede. Você tem uma coleção de vinil, vamos expor esses vinis. Sabe aquele som antigo que estava guardado, que, aquela vitrola? Que agora voltou na moda, a vitrola, aquele pé, né? Da máquina. Então, aquele pé ali, da máquina tampo, de costurar, para fazer uma mesa. Então, o maximalismo é isso. Não é obrigatoriamente eu comprar coisas novas. Ele usa objetos e busca objetos que contam uma história. Então, que tal fazer ali um cantinho com o pé da máquina que você sugeriu, com a vitrola que você já tem, ou até mesmo uma vitrola vintage que pode ser comprada, mas somando ali com a coleção de vinis que você já tem. Minha mãe tem coleção de vinis. É então, mesmo? Ela adora. Ainda é organizada de A a Z, a coleção dela. Caramba, que massa! Então, assim, é fazer, pegar esses elementos que você já tem, que contam uma história sobre você, que lhe trazem boas recordações ou memória afetiva, e fazer eles presentes no seu dia a dia, entendeu? Pra estar o tempo ali lhe trazendo boas memórias. Ah, gente, essa imagem aí eu achei linda, tá maravilhosa. Sim. O verde, o azul, é vivo, é vida, né? É vida, é uma mistura de elementos, uma mistura de coisas de modo geral, mas não é um estilo muito confuso em algumas vezes, porque o que faz assim, essa confusão às vezes é a questão da cor. Como a gente viu nas outras fotos, as primeiras cores elas eram muito vibrantes, mas tinha essa pegada da mistura. Aqui também temos a mistura, mas com cores mais saturadas. Então, tem várias possibilidades. Não é a cor que define o estilo, e sim ele como um todo dessa mistura de trazer essas memórias afetivas. Amei, gente. Ó, a gente recentemente teve em Teresina a primeira Casa Cor, sim, né? Que foi realmente um evento que marcou a nossa capital por ser a primeira vez que Teresina recebeu a Casa Cor, que já é um evento, sim, consagrado no Brasil inteiro. E a gente teve esse privilégio de receber aqui, que eu achei muito bacana. E a gente, quem pôde ir até a Casa Cor, pôde ver diversos estilos diferentes, sim, né, Pedro? Lá a gente pôde vivenciar isso, né? Sim, a Casa Cor é uma mostra super conhecida, né? São diversos ambientes, cada um com um estilo que representa o arquiteto. Então é bem legal porque a gente pode ali se inspirar. E até falava para meus amigos que não são da área para ir visitar. Porque assim como na moda, a gente não se inspira apenas no que vai vestir. A gente se inspira em composições, em cores, se inspira em tudo de modo geral. Então era bem legal a gente ter isso e ver o que a gente pode usar, como pode adaptar. Vi ali uma combinação de um tecido com a textura. Não obrigatoriamente eu preciso usar aquele tecido, aquela textura. Eu posso pegar aquela referência e misturar outros tipos de estampa, misturar outros tecidos. Então é legal a gente ter essa vivência, a gente ter essa pesquisada e visita pra gente poder ter esse acervo aí pra fazer na nossa casa. E até entender de fato o que você quer mudar, né? E qual estilo você se conecta mais, né? Pra você seria ótimo. Você ia lá ver vários estilos e ia falar, acho que esse aqui é o meu, ou então ia passar em cada cômodo e falar que era o seu. Fiquei louca, estilo. Eu queria tudo. Eu queria tudo, eu. Libriana, minha gente. É Libriana. Ah, nossa, adorei esse quarto. Quero. Meu Deus, adorei essa sala. Quero foi também. Foi totalmente diferente. Quero também. Totalmente. Eita, quero também. Eita, meu Deus, amei. Quero todos. Jardim, meu Deus, maravilhoso. Quero. Quero todos, sou dessas. Pedro, mas ó, mais uma vez, muito obrigado por você estar aqui. É sempre muito bom a gente conversar, ter essa conversa descontraída junto com você e o pessoal de casa também, e desmistificar e trazer mais para perto dos nossos telespectadores essa arquitetura, né? E mostrar que você pode, sim, mudar a sua casa com orientação e deixar ela do jeito que você sempre sonhou. E isso as pessoas às vezes acham, mas eu nunca vou poder. Pode. Sim. Né, Pedro? Fala, gente, a casa tem... A casa, né, assim como sempre comento, a arquitetura sempre compara um pouco com a moda. Ela ali o reflexo da sua personalidade, do que você gosta. Então, a casa é uma representação de tudo. Tem que lhe agradar. A gente tem que buscar, tô batendo na tecla tá um tempo, buscar, parar de buscar o tempo todo... fazer o que está em alta, ou só vou fazer minimalismo porque tá aí, todo mundo achando bonito, aí chegar a visita e você vive na casa sem gostar. É. Seja a parede verde, a parede azul, a parede vermelha, a parede bege, tem que lhe agradar. É verdade, entendeu? Pedro. E claro, com a orientação de um profissional, a gente pode ali chegar na melhor definição de tudo para que fique do seu gosto.
Gente, outro dia eu tava passando lá na rua lá de casa, a mulher tava pintando a parede da frente da casa dela de roxo. Aí depois eu olhei assim e disse, meu Deus, a mulher tá pintando a parede da frente da casa de roxo. Gente, mas é a casa dela. Exato. Ela quer. Ela pinta da cor que ela quiser, exato, entendeu? Então, e tá lá o roxão da casa dela e ficou... Pintasse de um bege, ia ficar triste. Ia ficar triste. Ela queria o roxo e era aquele roxão mesmo. E tá lá, berinjela. Berinjela. Maravilhosa a frente da casa dela. Roxa. É do jeito que ela quis. A minha vizinha é vermelha. É. E adora. E tá tudo bem, tudo, né? Bem. E é isso. Vai lá. Ousa. O importante é você estar feliz com o que você tá fazendo e vivendo, né, Pedro? Exatamente. Ó, gente, você pode mandar fotos aí também do seu ambiente que a gente encaminha pro Pedro, tá? A gente vai dar start aí a esses projetos que a gente tem aqui junto com o Pedro, tá bom? A gente não esqueceu, tá? Então manda fotos pra gente, que a gente vai estudar, vai mostrar, vai compartilhar. Quem sabe a gente não chega aí na sua casa também, né, Pedro? Sim, quem sabe? Já quero lá na minha também, tá? Mas vamos.